tive um problema na última volta, infelizmente. Acabei me enroscando com o Carlão, saí da pista. Treinei ontem com o coach na pista, dei mais de 50 voltas. Usei dois jogos de pneu e o Oswaldinho me tirou logo na largada. Não. Hã? Foi? Nem percebi, sabia? Foi sem querer, desculpa aí. Como é que foi sua primeira bateria? Isso aqui é um grupo de amigos. Amigos, sai daqui, amigos. Dá licença. Eu larguei bem, passaram, o Paulo Rosa me passou, mais uns dois aí, mas aí foi retomando, tava com motor bom, mas não tinha oportunidade de passar, fiquei colado no Paulo Rosa um tempão. Coloquei de lado, ele me deu um X, e aí no final consegui passar, fiquei atrás do Pitoli. Pena que eu não fiquei em oitavo, fiquei em nono, então senão eu largaria em primeiro, mas foi uma boa corrida. Comecei errando um pouquinho, acabei ficando pra trás junto com o Pitoli, mas depois que eu passei o Pitoli comecei a acelerar, mas já era tarde. A classificação foi legal, cheguei ali na segunda fila de quarto, Maru hoje está de parabéns, classificou bem, andou bem. E todo mundo veio brigando. Deu sexto, vamos para segunda bateria agora. Depois de vários verões, vários invernos, consegui hoje fazer uma boa tomada de tempo, largar em primeiro e consegui manter. Ninguém sabe como foi, mas foi um milagre, né? Os caras batendo quanto é lado, pra lá e pra cá, mas não conseguiram passar, deu pra segurar. Rapaz do céu, foi uma briga violenta. Eu larguei mal. Larguei em segundo. Sétima posição, não sei. Presidente na frente, Mardito tava acelerando bastante. Tentei passar, não consegui. E aí veio o Theo e o Joey me passou e fechei em terceiro. Fiquei no bolo. Rapaz, sem treinar é difícil essa pista, hein? Vamos ver se na segunda eu vou melhor. Fiz um bom treino sábado aí. Foi melhor que esperado. Melhor que eu, só o Maruso foi vencedor, não sei como ainda, mas boa corrida. Horrível! Horrível! Tava na última volta, acabou quebrando o motor, tive que abandoná-la. Minha primeira bateria foi excelente. Estava junto aqui com o Carrion e ele de novo colaborou com minha... pula isso daí então, porra, tão perto assim? Não, aqui é um desafio, tá quente, mas foi muito bem. Me estranhei com eles, que não é a primeira vez, mas acontece. Obrigado. Mas no frigir dos ovos foi bom. Maruso fez uma corrida espetacular, nada mais justa a vitória dele, isso que eu queria registrar aqui. Fiz uma classificatória boa, larguei em penúltimo e cheguei também, é uma pista muito difícil de ultrapassagem, uma pista muito rápida, e fiquei o tempo todo atrás do Gustavo, mas não consegui passar. Eu tenho que olhar aqui, né? A primeira bateria foi muito boa, e aqui consegui andar ali no pelotão do meio. Eu dei um toque no Pitoli, uma curva foi punida com 3 segundos, a corrida foi divertida, estou muito feliz pela pole e pela vitória do Maruso, foi muito divertido. Deu P2, e ele atrás do presidente, estava andando um ritmo muito forte, foi bacana. Na metade da prova pra frente comecei a andar muito bem, até o tempo de volta, de melhor volta foi bom, mas a gente ficou ali enganchado, eu, Oswaldinho, Douglas Pitoli, Paulo Rosa. Foi boa, cara. E aí a corrida foi regular, assim, nenhuma errada, mas estamos evoluindo, né?
boa, a inversão do grid acaba ajudando um pouco. E de terceiro, já consegui já na primeira volta passar o Douglas deu uma escapadinha no início da oposta, logo depois da largada. Consegui passar o Douglas, sabia que ele estava atrás, com certeza ele ia tentar pegar a posição de volta. Me concentrei, tentei andar volta a volta mais rápido, bem porque eu classifiquei, acho que volta a volta durante a corrida. Agora me falaram que eu consegui abrir uma vantagem até que relativamente boa, mas uma corrida muito, muito boa, muito divertida. Já fazia tempo que eu não conseguia andar, acho que bem dessa forma. Agora vamos para a próxima, vamos em Araraquara, ver o que a gente vai fazer. Larguei em sétimo, foi uma etapa difícil a segunda bateria, os meninos já estavam um pouco comprometidos. Fui pegando o ritmo e cheguei em segundo. Foi uma etapa divertida e aí a soma da primeira e a segunda bateria, fechei em P1. Muito bom. Uma boa corrida, hoje duas etapas, consegui aí correr um pouquinho junto com o pelotão da frente. Oswaldinho e o Barberato ali na disputa do título veio apertando, mas eu consegui segurar. Então, umas próximas etapas aí, falta três, confiante, mas tem uns caras aí querendo me pegar, hein? Aí, logo aí.